Oi pessoal, eu sei que vocês amam vídeos montando estojos e hoje o vídeo tá diferente. Eu não trouxe um estojo box, trouxe um estojo baú, mas eu quis trazer ele porque ele é marrom e eu quero mostrar itens que combinam com ele. Então, bora montar comigo esse estojo baú da Fizz marronzinho com itens combinando. Trouxe aqui pro vídeo diversas opções de caneta. Tem caneta em gel, tem caneta hidrográfica. Tem caneta marca-texto também, mas outra opção aqui, tem brush pen, tem de tudo um pouco. E eu optei por cores que tem a ver com estojo. Então, tem cores marrom, dourado, um nudezinho, laranja, pra ficar bem lindo com esse estojo. Trouxe também opções de lápis grafite e até um lápis infinito de bambu, que eu acho ele super lindo. Ele equivale a 1.000 lápis tradicionais. E já vou colocar todos esses itens dentro do estojinho marrom. Mais um lápis infinito também. Opções de marca-texto. Uma reguinha, apontador e borrachinha. E assim ficou o nosso estojinho super lindinho.